Esse é a Baixada da Mostardeiro, lá embaixo, olha onde vai aparecer, ficava o estádio do Grêmio. E a única edificação que tinha era Schützenverein, que eram os Caxeiros Viajantes. Né? Que, aliás, o Grêmio se reuniu muito ali. E através do presidente Carlos Borer, que foi o primeiro presidente do Grêmio, e Arthur Koch, Augusto Koch, melhor dito, que foi também um jogador e sócio, pediram um empréstimo a Valdemar Bromber, de 10 contos de réis. Da Casa Bromber. Da Casa Bromber, é. E o prefeito José Montauri se encarregou da terraplanagem. Então essas quatro figuras aí foram muito importantes para que o Fortim da Baixada fosse então, conseguisse ser inaugurado no dia 4 de agosto de 1904, menos de um ano depois de o Grêmio ter sido fundado. Então, ali aí, isso aí é uma cena de um jogo, lá atrás sempre vigilante, a Schützenverein, né? Ali um pequeno pavilhão para a imprensa, que foi construído, porque realmente o primeiro pavilhão só veio em 1912, que é esse pavilhão aí que ficava de costas para a Mostardeiro. Bem bonito, melhor que muito lugar que eu conheço hoje. Todo em madeira, trabalhado. Aí uma cena, ali já o segundo pavilhão, que foi de 1918 a 1941, né? Aí uma parte do... vejam que aí já tinha arquibancadas, O Grêmio foi acrescentando arquibancadas, ali o segundo pavilhão, aqui, uma cena de um outro jogo. Esquerda, né? Exatamente. Bom, neste campo aí, gente, figuras lendárias do Grêmio, como Lara, Foguinho, Oswaldo Rola, que para mim é uma das maiores figuras do futebol gaúcho em todos os tempos, Luiz Carvalho, foram figuras fundamentais. O Grêmio abandonou a sua baixada em 1954, quando foi para o Olímpico. E ficou ali, ó, vejam ali o hipódromo antigo, a rua do meio aqui é a Mostardeiro, e ali naquela região onde está em verde, eu pintei, é o estádio. Numa visão atual, vejam ali, ó, vai aparecer em verde aonde era a baixada. E a Goethe cruzando exatamente por onde era a baixada. Então vocês vejam que a baixada ficava exatamente onde hoje está cruzando a Goethe. E ali onde está em verde, ali era o pavilhão social. E ali hoje existe um monumento, que está ali, que pouca gente sabe, bem ali naquele local, com uma placa alusiva, então, àquele primeiro pavilhão do Fortim da Baixada, em 1912. Esse é o pavilhão, a imagem é essa. A imagem do primeiro pavilhão, exatamente. Que bonito, viu?